Bom dia. Boa tarde. Boa noite. Eu não sei mais. Aumenta que isso aí é rock and roll. Entrando no ar mais um vídeo da série Heróis da Guitarra Brasileira que eu, Leandro Sotomayor e Mr. Ricardo Scott estamos fazendo, baseado, oriunda esta série do nosso livro Heróis da Guitarra Brasileira, lançado pelos irmãos Vitale. Exatamente, e hoje vamos falar do guitarrista Celso Blues Boy, esse cara que traz no nome artístico o blues, que não é um ritmo, um gênero musical brasileiro, vamos dizer assim, mas ele com certeza se estabeleceu como um dos heróis da guitarra brasileira. Isso aí. Foi por verter com brilhante maestria o blues para o português e ser também um ás das seis cordas que Celso Blues Boy conseguiu fazer muito sucesso, especialmente nos anos 80. Isso aí. E o primeiro disco dele já começa com um grito. Som da guitarra! Estava deitado, dormindo acordado, sem ter nada o que fazer. Peguei o raio no meio da noite, o ritmo do som era pesado. Subi o volume e o vizinho gritou: aumenta que isso aí é rock and roll. Aumenta que isso aí é rock and roll. Primeiro disco dele, este aqui, chamado justamente... Som na Guitarra. E que trazia como faixa de abertura esta, Aumenta Que Isso Aí Rock and Roll. E que tem histórias curiosas em sua feitura. Exatamente. Esse disco, lançado em 84, ele... Bom, ele teve produção do Luiz Antônio Melo, que era um jornalista e também um dos chefes, o chefe maior, né? Da rádio Fluminense FM. Fluminense FM, maldita! Que era a grande rádio rock no Brasil daquela época, nos anos 80. O Luiz Antônio Melo, quando estava na rádio um dia, eis que chega o Celso Blues Boy lá... Com uma fitinha. Uma fitinha demo, lá para 83, 84, uma fita demo com as músicas, que estavam algumas músicas desse disco, né? E na época o Celso, né, com essa fita dele e tudo mais, ele usava o nome artístico, que era o nome verdadeiro dele, Celso Carvalho. Isso é nome de bluesman? Não, e o Luiz Antônio Melo mesmo sugeriu a mudança para Celso Blues Boy, um nome que já existia e havia sido sugestão do Sá. Era o apelido dele, da Sá, da dupla Sá e Guarabira. Com quem o Celso havia tocado também com Raul Seixas. Isso aí. E chegou até mesmo a tocar com B.B. King. Isso aí. O nome Blues Boy vem do B.B. King, inclusive. Era um apelido que o Sá deu pra ele. E que ele não gostava muito, mas que depois ele viu, ele foi obrigado a ver, que era um grande nome artístico. Só o primeiro disco, 84, o Celso gravou vários outros álbuns, gravou CD, gravou DVD, disco ao vivo e tudo mais, e tocou com o B.B. King, é. E em 2012, infelizmente, o Celso é o primeiro guitarrista da nossa série, para o qual não podemos mostrar esse vídeo, nem mostrar nosso livro, porque ele morreu de câncer na garganta. Exatamente, deixou ainda um último disco chamado... Por um Monte de Cerveja ao Celso. Saúde. Ele gravou esse disco com o auxílio da banda Detonautas, que ajudou na produção, cedeu o estúdio e tocou com ele e tudo mais. Mas o Celso, ao tocar com o rock, a galera do rock do Detonautas, ele sempre transitou por outros gêneros além do blues, pelo rock de Aumenta Que Sou Eu, rock and roll, pelo country, por belíssimas baladas, baladas blues, baladas rock, como Sempre Brilhará. Isso aí. Do disco Celso Blues Boy 3, é com essa que a gente encerra esse episódio da nossa série hoje. Exatamente. O Celso, ele segue o exemplo do Led Zeppelin, do Barão Vermelho, de bandas que botavam um número, né, da discografia nos discos dele. Em 87 ele gravou esse terceiro disco, que tem músicas como Isso Chamam Blues, né, que também é um grande hit dele, e tem Sempre Brilhará, que a gente ouve agora. Thank you.
deixam assim. Pra que se lamentar? Dentro de nós sempre brilhará, sempre brilhará, sempre existirá. Oh, oh, oh. Sempre brilhará, sempre brilhará, sempre brilhará. E no próximo episódio, Toninho Horta. Vamos para Minas. Minas Gerais, Belo Horizonte, para falar desse outro herói da guitarra brasileira. É, um abraço e até lá. Mas até não, lá não. Tá aí, pois é, a gente agora tem que agradecer aos nossos espectadores, as pessoas que estão aí. Rock and roll! Rock and roll! Rock and roll! Próximo vídeo da nossa série Heróis da Guitarra Brasileira com Toninho Horta e até lá. Rock and roll, rock and roll, rock and roll.